Então, ela está trazendo um trabalho incrível sobre saúde bucal, mas focado em bruxismo. Ah, hoje a temática é específica? Pô, nosso público adora. É uma temática específica sobre bruxismo, respiração. E bruxismo não tem a ver com bruxaria, nem bruxa, não, viu? É Exato. outra coisa, tá, pessoal? Eu não vou responder. Voltando à pauta, Roger Fieldmack, meu amigo, hashtag somos amigos, e sono. Se você sabia? Só que aí o foco não são os mais crescidinhos, são os pequenos, são as Legal. crianças.